A segunda quinzena de julho é o momento em que pais e filhos procuram atividades divertidas para aproveitar aí o recesso escolar. Em Belo Horizonte, parques, museus têm oferecido aí uma programação diversificada para toda a família. As férias chegaram e claro que a expectativa de lazer e diversão por parte da criançada está em alta. E para corresponder a toda essa euforia na capital, uma série de possibilidades. Uma delas tem a ver com a natureza, com os parques ecológicos, disponíveis para visitação em vários pontos da cidade. A gente colocou uma programação que é para receber a família toda, ela é bem diversificada. Tem rua de lazer, que é até um projeto junto com a Secretaria de Esportes e Lazer de BH, tem aula de yoga, tem apresentação de orquestra, tem teatro, é bem variada ao longo dessas duas próximas semanas. E se a natureza inspira, outra opção tem a ver com o desejo dos pequenos de só ter mesmo compromisso com o lazer, com a diversão em passeios que podem estar ao alcance de todos. É aí que entra em cena um circuito que inspira a liberdade. Localizado na praça que é um dos cartões postais de Belo Horizonte, a chance de proporcionar aos pequenos aprendizado e novas experiências. Entre as opções no circuito, olha aí o Museu da Vale e nele, com o uso de uma lanterna, a busca por descobertas num ambiente para lá de inspirador e recheado de segredos. Prato cheio para a imaginação da criançada. Se tem espetáculo para os pequenos, tem sim senhor. Com preços populares, uma outra alternativa para a diversão deles está nas peças teatrais. Arte da criatividade e da imaginação em clássicos como Chapeuzinho Vermelho, Três Porquinhos, Aladim, Rei Leão, Pequena Sereia, Sítio do Pica-Pau Amarelo e o mais recente sucesso no gelo com a pequena Frozen. É férias! E com todas as letras, hora da criançada aproveitar ao máximo todas as possibilidades existentes neste recheado leque de opções para o lazer aqui na capital. É só escolher o destino e boa diversão para todos. Ações teatrais acontecem sempre às 16h no Teatro Nossa Senhora das Dores, que fica ali na Avenida Francisco Salles, bairro Santa Efigênia, região centro-sul da capital. Os ingressos custam R$ 75,00 a inteira e meia entrada R$ 37,50.